A gente vai adaptar trocando nomes aí. Musa Fecho. Dzień dobry, jestem Júlio Rocha. Dzień dobry, nazywam się Ania. Tam, você é um estudante e eu sou uma estudante. Cześć, jestem Tom. Tom, de verdade não. Cześć, jestem Aleksandra. Mnie również. Ok? Então, cześć, é para amigo. Todo mundo junto para melhorar a pronúncia. Dzień dobry. Do zobaczenia, ou seja, até a vista. E próximo. Na razie. Na razie. Na razie. Na razie. Na razie. Até mais. Então, vamos repetir a pronúncia. Primeiro, cześć. Cześć. Do jutra. Do jutra. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Na razie. Na razie. Pa. Pa. Quando usamos dobranoc? Aqui temos essa diferença. Vocês dizem boa noite quando vocês chegam. E nós dizemos boa noite e dobranoc só quando a gente se despede. Temos ainda dobry wieczór, que significa? Vamos repetir, dobry wieczór? Dobry wieczór. Dobrze. E do widzenia. Do widzenia. Poznać. Poznać. Miło mi panią poznać. Ok? É prazer conhecer a senhora. Panią significa senhora. Poznać significa conhecer. Również. Nie również significa prazer também. Również significa também. Ja. Ja. Lembre que falamos uma vez que Jota é ya. Ya. Lembra o exercício com o embaixador que ele falava ya? Sim. Okay? Ya significa eu. E esse significa sou. Olá, sou sim. E eu tô. Dzień significa dia. Dobre significa bom.